Tamo junto, pessoal. Tô aqui, ó, com a cebolinha da raiz vermelha. Essa daqui, o pessoal costuma chamar aqui cebolinha da raiz vermelha de Ibiúna. Ela é uma cebolinha maior, por isso ela vem mais precoce, vem mais rápido do que a cebolinha fina comum de roça, que é mais comum por aqui, né? E ela é mais resistente também. Ela é mais resistente à chuva. Só que ela, você tem que colher mais rápido do que a cebola comum, porque senão ela acaba ficando uma cebola grandona e o pessoal não gosta da cebola muito grande. Muito pequena não é muito bom, mas muito grande também não. Então o ideal é que seja uma cebola de porte médio, de preferência da fina. Essa é um pouco diferenciada. É a de raiz vermelha de Ibiúna. Você pega um fecho desse aqui, já arranquei uma, duas, três, quatro mudas. Um fechinho desse você consegue quatro mudas para plantar na horta. Então um pouquinho de cebolinha, se você tiver com a torceira grande assim, você consegue encher um canteiro rapidinho. E eu vim aqui, tava de passagem aqui na horta do Alexandre, tá trabalhando com os meninos, com a Adelson ali também, e eles estavam plantando, né? Terminou de plantar essa cebolinha aqui, deixaram essas outras que vão plantar depois do almoço. Não vou estar aqui para acompanhar ele, mas quis mostrar para vocês, porque é sempre interessante, o pessoal gosta, né, de ver um tipo de cebolinha diferenciada até. Então resolvi gravar o videozinho para mostrar para vocês. Bater um papo com os meninos que estão limpando a couve ali e mostrar um pouco da roça dele para vocês. Aqui eles têm rabanete, cebolinha, tem coentro, tem salsa também que plantaram ali na semente também, e tem a couve manteiga. Vamos lá bater um papinho com os meninos. Aqui eu tô com a Adelson, que tá preparando os canteirinhos aqui. Vai plantar cebola aqui também, Adelson? É. Esses canteiros já tava feito, né? Você só tá dando um acabamento neles. Choveu, né? E apilou. Pilou, né? Pilou bastante. Aí se não dá uma fofadinha assim, não fica ruim para plantar. Fica ruim, né, Adelson? É. Boa! E o Adelson tá com a pá encurvada. Mostra essa pá para nós aí, Adelson. Ó. É, na verdade é improviso, né? Improviso, né? É. Uma ferramenta de roça que é muito útil aqui, né? É, mas para levantar a cabeceira de canteiro. De canteiro, finalizar, dar acabamento no canteiro, né? Mas tá dando certo, né? Boa, bom trabalho aí, Adelson. Valeu aí. Hoje o trabalho é aqui na couve, Alexandre. É isso aí. Boa. Alexandre, aproveitando, né, que você está jogando uma terrinha no pé da couve aqui, é comum o pessoal limpar a couve, ó, e jogar um montinho, né, no pé. Por quê? Ele segura mais o pé e também ele vem mais forte. Ah, tá, sustenta o talo, né? Pô, isso aqui tá bom para colher já. Tá colhendo a couve aqui? Ah, né? Boa, deixa eu falar um pouquinho com o Gabriel. E aí, Gabriel, bom dia. Bom dia. Tá, você tirando a mão ou não? Você tá tirando muda e plantando? Tô retirando muda. É? Mostra uma muda pra nós aí, Gabriel, aproveitando que você tá tirando. Aí, ó, a mudinha. O Gabriel tirou. Tira do pé, já planta do lado aí mesmo, onde tem um espacinho, né? Sim, mas essa aqui, ele, manda não, a gente não vai usar essa daqui, não. Por quê? Porque essa aqui, ela tá... Ah, não sei o porquê. Não, tem que ter o porquê, ué. Você não vai dessa usar? Dessa vez, gente, eu não tenho resposta. Não, você arrancou o talho, a muda, e não vai usar a muda. É porque tem bastante, tá sem canteiro pra plantar. Ah, tá explicado. Vai jogar fora? É, essa aqui, infelizmente, vai ser descartada. Ó, tá vendo? Quem precisar de couve, muda de couve manteiga aí, eu tenho. Chama na descrição do vídeo, tem o nosso contato aqui, ó. Essa muda não fala. Muito bem, meu garoto. Quem tiver, quem se interessar, né, na descrição tem aí o nosso contato, eu pego pra vocês aqui, ó. Esse aqui, ó, um talinho, você arranca, é uma muda. Que Gabriel não fala, né? É, que não fala. Que não fala. Como diz o Gabriel, é uma muda que não fala. Precisou, chamou, eu tenho pra vocês. Aqui, ó, olha o tamanho da folha dessa aqui. Rapaz, isso aqui que eu chamo é uma couve precoce, porque a folha é maior do que o pé todo. Olha, a couvinha manteiga desse lado, aqui no vizinho a couve high crop tá colhendo também, Alexandre, a couve high crop? Tá sim. Tá? Aí já colheu ontem. Legal. Aqui, as mudas que você tirou. Só que esse espaço dá pra plantar já. Oh. E essa daí vai plantar ou vai fazer igual o Gabriel? Não vai fazer nada. Só se achar um espaço aqui, aí replantando. Aí replanta. Onde morreu a alma pé, aí replanta. Aí troca, né? Se não, é dispensado. É.
aqui tem bastante também. Você fazendo, é o que eu falo para todo mundo, você tendo dois canteirinhos de couve plantado, você consegue mudar aí para encher um taião de roça. Consegue não? Rapidão. Olha, trabalhando aqui, o Alexandre arrumou um cantinho. Trabalhar com a molecada da roça é isso, né? Cheio de graça. Como é que é? Achou um espaço, coloca um pé? Aí, ó. Aí você faz o que, Alexandre? Como você chama? Desbrota o pé de couve? Desbrotar para tirar o excesso de gordura que tem. Boa. Aí descarta, as folhas de cima vem com mais força. Sim. Beleza. Vou continuar no giro pela horta dos meninos aqui. Aqui, não canso de mostrar a cebolinha de bandeja que eles plantaram aqui. Vamos perguntar para os meninos quanto tempo tem. Ó, o coentro no meio da cebolinha aqui. É de praxe você vir aqui os meninos ter uma cultura no meio da outra, para aproveitar os canteiros, né? E trabalhar. Aqui, mais canteirinho feito. E ali, o taiãozinho de roça deles. Alexandre, aquela cebolinha do Zé Paulo ali, quanto tempo mais ou menos faz que ele plantou? Mais ou menos uns 45 dias. 45 dias. Aqui mais cebolinha. E aqui, a plantaçãozinha de salsa, precisando de uma água, hein? Terra bem compactada aqui, pegou um pouquinho de chuva, precisa molhar. Aqui, mais cebolinha com coentro no meio. E aqui, por último, opa, vamos falar um pouquinho do rabanete que eles têm aqui, ó. Aqui, ó, do lado direito. Rabanete que já estão colhendo. Adelso, já estão colhendo esse rabanete? Já começou. Já? Boa, rabanete tá aqui. Não, mas já dá pra colher. Boa, rabanete com 30 dias, 25 dias aqui, o pessoal já tá colhendo. E aqui o restante, né, da roça dos meninos. Convido vocês a seguir nossas redes sociais, @agronos, tamo no Instagram, tamo no Facebook, tamo no Twitter. Vem com nós. Adelso dando uma fofada e uma nivelada no canteiro, Adelso. Ajeitadinha aqui pra ficar melhor pra... Depois só vir com o riscador ou não vai riscar? Não, não precisa não. Não precisa não, né? O cara quando é bom vai no olho, né, Adelso? É. Aí, ó. Dá pra fazer uma base. Boa. Distribuiu a cebolinha da raiz vermelha. Depois taca na terra, deitadinha assim. Ela fica de pezinha. Com 90 dias tá colhendo aí, cebolinha boa. Essa, como eu disse, um pouquinho precoce, sai com 60, 65 dias.